E aí pessoal, beleza? Aqui é Ezequias da bondalojo.com.br e estou aqui para mostrar para você o bônus incrível da FBS, uma corretora incrível que realmente cumpre o que promete de 100 dólares para você iniciar no mercado Forex. Então, se você não tem capital inicial, ou se você tem e quer é, ter um capital em dobro, eu recomendo você iniciar com a FBS, ela é, entrega você a plataforma como MetaTrader 4 e MetaTrader 5, tá? Além de ter o MetaTrader que você pode estar tá rodando na web, ou seja, no seu próprio navegador. Vale a pena você conferir, vir aqui no link abaixo que eu vou deixar desse vídeo e clicar e cadastrar na FBS. Além disso, a FBS ela dá prêmios para os seus trades, né? Quanto mais você operar, quanto mais você é, é, ter movimento é, no mercado, mais. Mais chances você chega de alcançar um prêmio na FBS. O prêmio não é sorteio, e sim alcançar padrões que a FBS estabeleceu para os seus traders. Padrões de operação, de movimentação e enfim. Então tem como você se cadastrar aqui com Gmail e também com Facebook. Fica bem mais rápido. Você pode escolher a moeda que você quer, que no caso aqui está só disponível a USD, né? Seu nome completo, seu e-mail e clique em obter. O bônus. Também você vai precisar de um é, telefone para você confirmar. O, é, porque você vai enviar. vai A FBS vai enviar um código para o seu celular e você vai confirmar a sua conta para. Realmente dizer que é você que está fazendo aquela conta. Além disso, tem também aqui algumas páginas incríveis, como análise e formação, que você vai ter é, notícia de Forex, análise de diário do mercado, Forex TV, calendário econômico, calculadoras de Forex, enfim, você vai ter vários várias, é, estudos aqui, várias dicas para você começar no mercado já de pé direito. Um grande abraço, Ezequiel, Se cadastra aí, clica no link e boa sorte aí. No Forex.